Iracema, em Jaçanã. A esperança parece vã, mas na maloca a Dona Irã já se reforça com tapioca, caldo de rã, e convoca o Joca pra derrotar Leviatã e Tio Sam. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã apitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto na maloca. Só já disse que esse ano vem andar de trem, e o milho vai querer também andar de trem. Feijão disse que ninguém vai ficar sem andar de trem. Inês e todo o pessoal da Moca e do Belém andar de trem. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã apitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto na maloca. Frankfurt, Roma, Europa forte, é povo rico de toda sorte. Tudo barateia nesse transporte, até Las Vegas o trem carregas pra Nova York. Mas aqui o gringo tirou o trilho pra não deixar o trem passar. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã apitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto na maloca. Só já disse que esse ano vem andar de trem, e o milho vai querer também andar de trem. Feijão disse que ninguém vai ficar sem andar de trem. Inês e todo o pessoal da Moca e do Belém andar de trem. De ferro e bronze o trem das onze voltará, em Jaçanã bem de manhã apitará. Comemoremos Mato Grosso, eu e Joca, com Iracema e o Arnesto na maloca. Arnesto, de ferro e bronze o trem das onze voltará. Tu tem que fazer um bilhete pra botar na porta e outro bilhete pra mandar pro governo. É, Arnesto, faz um bilhete, porque se não fizer estrada de ferro, vai estrangular o escoamento da produção: soja, milho, feijão, uva. E até a uva da Inês precisa de um trem pra carregar ela. Viu o que fizeram com a madeira Mamoré? Construíram, desconstruíram, quebraram, arrebentaram. De Feira de Santana para Lagoinhas tinha uma estrada quando eu era pequeno, Arnesto. Que era uma curva. Todo dia fazia de novo, fazia de novo, e nunca passou um trem. Ai, Arnesto, a soja, o milho, a produção. E as verbas para as estradas de ferro, Arnesto, estão sendo desviadas para outros setores. Faz um bilhete pro governo, Arnesto. Deixa debaixo da porta do presidente. Deixa debaixo da porta do Senado, deixa debaixo da porta do contra-senado, dos deputados, dos vereadores, deixa debaixo da porta até do banheiro.